hoje na Química das Coisas ficamos a conhecer uma das mais espetaculares manifestações da química no nosso quotidiano. Quem é que não fica deslumbrado com a explosão de cores e formas que iluminam o céu durante um espetáculo de fogo de artifício? O componente essencial do fogo de artifício é a concha. Normalmente um tubo de papel cheio com pólvora negra e pequenos globos de material explosivo chamados estrelas. Cada estrela contém 4 ingredientes químicos. Um material combustível, um agente oxidante, um composto metálico responsável pela cor e um aglutinante para manter estes compostos unidos. Toda a luz, cor e som resultam destes compostos químicos. Durante a explosão, o agente oxidante e o combustível reagem de forma violenta, libertando calor intenso e materiais em fase gasosa. É a expansão brusca destes materiais gasosos que cria a onda de choque que nos chega aos ouvidos como o som de explosão. E é o calor libertado nesta reação o responsável pelo brilho e pela cor do fogo de artifício. As cores do fogo de artifício são obtidas essencialmente por um processo chamado luminiscência. O calor libertado na explosão é absorvido pelos átomos dos metais presentes na composição da estrela. Ao absorver energia, os átomos dos metais ficam com os seus eletrões, digamos que, desarrumados, fora das suas posições próprias. Quando voltam a arrumar os seus eletrões nas posições mais estáveis, os átomos libertam a energia em excesso, mas agora sob forma de radiação visível, ou seja, luz colorida. A cor da luz emitida varia consoante o metal utilizado. O vermelho é normalmente obtido com sais de estrôncio ou de lítio. O cor de laranja é característico dos sais de cálcio, como o cloreto de cálcio. O amarelo resulta dos sais de sódio, sendo vulgarmente utilizado o cloreto de sódio. Sim, é isso mesmo, o sal das nossas cozinhas. Já o verde é obtido com cloreto de bário, enquanto o azul está associado ao cloreto de cobre. As propriedades destes sais tornam a pirotecnia uma ciência química exigente. É preciso garantir a estabilidade de alguns destes compostos, controlar rigorosamente a temperatura da explosão e impedir a contaminação que mistura as cores. E só assim é possível garantir a beleza da química e iluminar o céu em noites de festa. Para saber mais sobre a química do fogo de artifício, visite o nosso site, aquimicadascoisas.org, ou procure-nos no Facebook.